cara não me viu lá em cima, velho? Sério? O cara bem ali, ó. Ele não me viu? Ou ele me viu, não sei. Caraca, eu tava ali dentro agora, mano. Acabei de sair dali. Eu acho que ele me viu. Eu ia dar um tirão nele, cara, mas tem zumbi do meu lado. Eu acho que ele vai descer agora. Atirou. Aqui não vai ter janela pra acertar ele lá, cara. Vou só sair e pegar uma posição melhor. Deixa eu ver aonde agora. Se eu correr, ele vai me acertar, mano. Não, acabei de deixar uma pistola silenciada. Ele bobear, vou acertar ele, mano. Só tem que pegar um local que eu tenha visão de lá. É que a minha sombra tá espotando aqui, ó. Que droga. Tá tão fácil matar esse cara, mano. Ó, já saí de lá, eu acho que ele não viu. Eu vou tentar subir naquele prédio e pegar uma visão dele, mano. Juro que esse prédio aqui é o mais alto que tem, é isso. Eu tive a oportunidade de atirar, só que não atirei porque eu achei que o zumbi ia agarrar tudo em mim, mano. Ó, tá me procurando ali, ó. Ah, duro que esse prédio que ele tá é o maior, mano. É o mais alto, digamos assim, né? Tomou. Cabeça. Eu acho que ele tá sozinho. É, jogar na calma da boa. Porque se eu ruxo lá, não tem como subir também, né? Eu tô com essa 12 aqui, só que ela tá com bala de borracha. Vou dropar meu loot aqui, vou sem nada. Porque se o cara não morreu, pelo menos eu não perco todo o meu loot. Façam isso. Dropei tudo aqui. Vamos lá ver. É, foi HS, ó. Munição de 12 pra gente. Ah, durei agora. Rolou muito tiro aqui, ó. Ah, boneco desse. Ligeiro, cara. E ele tinha um kit de reparo elétrico pra minha Pioneer, que tá com a mira zoada. Aqui! O cara tá lagado!
Caraca, você deu uma lagada monstra, velho. Tá louco. Pra mim você tava parado. Tá muito lagado mesmo. Tá, velho. Foi mal, foi mal. Eu falei, cara, será que esse cara caiu? Mano, foi até engraçado, velho. Não atira não. Eu falei, esse cara... Esse cara tá usando alguma trapaça, não é possível. Eu falei, caiu, vou atirar, velho. Não sei, meu computador, quando tá fora da internet, ele... Caraca, velho. Fora da internet, não. Pô, eu só ia atirar porque eu falei, ah, o cara não tá aqui, velho. Ia tentar trocar uma ideia, mas toda vez que eu tento trocar ideia, os caras me matam. Normal. Pra me matar, tá um monte de vez assim também. Caramba, você deu uma lagada monstra, mano. Ô, caralho, foi até engraçado. Era a única bala de luz que eu tinha. Cuidado aí, velho. Era a única bala que eu tinha na arma, era essa que eu tirei agora. Ah, 12. Ô, cuidado aí que se os caras te verem assim lagado, os caras vão te atirar igual eu, mano. Ah, porra, passou uma moto ali. Aqui. Ah, já ajuda, já. Valeu, mano. Tamo junto, valeu. Desculpa aí por ter atirado, viu? Não vou fazer mais isso, não. Okay. Só, valeu, valeu. Caraca, o cara tá uma lagada monstra, mano. Tá doido. Pra mim ele tava parado, cara. E ainda me dropou duas munição de 12. Valeu. Vou deixar ele ali, né? Não vou querer tretar com ele de novo agora. Rapaz. Pra mim eu tinha matado esse cara. E viramos amigos ainda. E Daisy, velho. Eu amo Daisy por causa disso, mano. Daisy é muito bom, mano. Tem cara aqui dentro. Ah, velho. Viu que tem muito zumbi também. Tem cara ali, mas acho que é um peladinho, talvez, não sei. Ó. Aí travei. Desmaiou. Deixa o zumbi sair daí. Eu vou entrar lá ver se ele tem um pouco de loot. Ele tá vivo ali, ó. O que ele tem aqui, mano? Tem nada. Ele achou uma blaze, mano. Era só a bandagem dele e o sapato. Falou, é nóis. Acredito eu que vai dar boa esse comboio. Lembra ter uma Pioneer aqui, né? Ha! Foi só falar. Mas daí se eu pegar a Pioneer, eu não vou ter scope pra ela, mano. Tem que ter aquela TOG. Ai. Tem que ter a TOG, se não tiver a TOG não compensa pegar a Pioneer. Vou ficar com a SSG. Mano, eu vi alguma coisa, véi. Eu acho que eu vi um player. De duro que a SSG não tem zero wing. Thank you.
Olha lá. Só que tá mais pra baixo, velho. Olha lá. Ah, tem cara ali, mano. Eu não vi essa fogueira, mano. Tem uma fogueira bem do lado da Helicrash. Vamos esperar, cara. Esse aqui os caras já meteu o pé daqui, ó. Ó, a fogueira já apagou, tá vendo? Os caras já desceram, velho. Pode ser que sejam esses caras que estão atirando agora. Cara, o que tem aqui embaixo que eu não sei? Ó, tem alguma coisa ali, ó. Ó, tá vendo? Deixa eu ver o que tem aqui, ó. É um cara morto, mano. Ó, tem comida. Só que ele não tem PO Scope, né? Ó, oh, velho, se eu tivesse mozinho... Eu não vou riscar um tiro daqui. Tá vendo? Não pega o tiro. O tiro não pega, vi. Acabou a munição? Acabou a munição. Acabou a munição de sniper. O tiro não pega, velho. Esse é o B.O. Entra, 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 meu padrinho, vamos. Entra, padrinho. Tem que ser de muito, mas muito perto. Resumo da história aqui em Nadibor, cara. O que acontece? Eu acabei morrendo pros dois caras que eu tava tentando matar de SSG. Nessa play, essa arma não funcionou, mano. Ela é uma boa arma pra quem tá começando, porém aqui nessa play, ela me deixou na mão. Então eu acabei morrendo pra esse duo que tava aqui marcando a cidade.